bem-vindos ao canal Bolso Blindado, o canal com dicas para poupar e ser financeiramente feliz. Hoje vamos a mais um vídeo resposta para responder a uma questão que nos chegou aqui no canal, que é a seguinte. Olá Diana, quero abrir atividade para fazer venda de roupa online. Tenho uma previsão anual de vendas de 10.800 euros. E os custos mensais não serão superiores a 400 euros. Já selecionei o meu CAI, 47.910, e vou estar em regime de isenção de IVA. Será que me pode ajudar no preenchimento da declaração de abertura de atividade? Obrigada! Então vamos lá aos dados que temos aqui neste exemplo. Estes dados servem sempre para exemplo concreto daquilo que é falado aqui, mas também para vos dar algumas ajudas, alguns exemplos para situações que possam estar a acontecer com vocês. Bom, seguindo então o exemplo que foi referido, vamos então fazer a entrega da declaração de início de atividade. No primeiro separador, no tipo de sujeito passivo, vamos selecionar empresarial. Depois, no separador código do CAI, vamos colocar em CAI o número que a Joana refere, que era o 47.910. Comércio a retalho por correspondência ou via internet. Na atividade exercida, vamos então agora referir aqui alguns pontos importantes. Portanto, data de início da atividade, vamos colocar o início em que ela vai fazer a abertura, vamos imaginar que seria o dia de hoje, portanto, vamos começar com o ano, separado depois por hífen, o mês e o dia. Aqui a Joana não refere se vai fazer importações ou exportações, portanto, vamos imaginar que a Joana vai fazer um teste agora nos últimos meses do ano de 2021 e não vai fazer importações nem exportações para ficar no regime de isenção de IVA. Uma vez que automaticamente que selecionasse exportações, ficaria no regime de IVA. Portanto, vamos deixar aqui em branco. Anexo E, não. E agora, aqui no IRS, algo muito importante. Portanto, volume total de compras. Portanto, aqui estamos a referir-nos aos custos anuais que a Joana vai ter. Portanto, ela abordou os 400 euros mensais, o que vamos colocar aqui então será os 400 vezes 12, portanto o ano inteiro. Na segunda opção, no volume de compras, refere-se aos custos mensais que ela vai ter até ao final do ano, portanto, contando o mês de agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, vou colocar 5 meses e vou multiplicar os 400 por 5 meses.
fim, valor anual de rendimentos estimados. Portanto, a Joana tinha referido que tinha uma previsão de vendas mensal de 900 euros. Portanto, vamos multiplicar os 900 por 12 meses. Aqui podemos contar com pequenos gastos que tenhamos fora a compra da matéria-prima, no caso da Joana das t-shirts. Podemos contar aqui, por exemplo, reembolsos ou defeitos que ela tenha recebido, devoluções e outros custos associados. Vamos colocar aqui um valor irrisório de 100. Por fim, no IVA, vamos colocar o valor, o volume de negócios para os 5 meses agora que faltam do ano. Portanto, a Joana referiu 900 euros, vamos colocar 900 vezes 5. Agora, no separador operações, tipo de operações, vamos selecionar a primeira, transferência de bens e prestação de serviços, que conferem direito à dedução. Este visto serviria apenas para situações ou profissões que estejam isentas e que estão abrangidas pelo artigo 9º, como é, por exemplo, o caso de prestação de serviços de médicos. E depois, aqui no fim, vamos colocar um IBAN. Eu vou colocar aqui um para exemplo. Vamos colocar aqui a morada do estabelecimento é igual ao domicílio fiscal do sujeito passivo, portanto aqui sim. Para verificar se estão todos os dados corretos, vamos então validar. E a declaração aparece validada com sucesso, o regime de isenção artigo 53, a iniciar no dia 19 de agosto de 2021. No regime simplificado, ou seja, não precisa de contabilidade organizada. E basta fazer OK se então todos os dados estão corretos. Depois de verificar, basta simplesmente submeter. Gostaste do vídeo? De alguma forma te ajudou? Então deixa o teu like, partilha com alguém que possa precisar desta informação, subscreve o canal e até ao próximo vídeo!